Nessa noite, encontro de empreendedores, trazendo novidades, tendências para esse ano, o ano 2022. A gente sabe, Mônica, seja bem-vinda. A gente sabe que o mundo ele está em uma velocidade de mudança muito grande. E quando se fala de digital, essa velocidade é muito maior. Então, nessa live de hoje, eu vou estar focando nas tendências de negócios, tá? Desse marketing digital, mas focando em negócios. Por quê? Através dessas mudanças, a gente consegue perceber aonde os setores, quais são as partes que estão em mudanças que pode gerar uma oportunidade. Então, assim, a transformação digital mudou a relação entre a marca e o cliente. E muitas soluções têm ganhado espaço para suprir as novas necessidades da sociedade. Então, é importante a gente estar atento a essas mudanças que estão acontecendo e vão acontecer. Então, eu vou estar focando nessas mudanças. Lembrando que essa live é a segunda parte da semana passada, para a gente focar um pouco mais nisso. O que que está acontecendo? Existe cada vez mais a demanda de trabalho em casa, né? Buscando mais conforto, né? Dos serviços e experiências desses possíveis clientes. Então, existe uma necessidade de suprir uma qualidade de vida desses possíveis clientes hoje, a comodidade. Então, é isso que está existindo hoje. Quanto mais facilidade você, como empresa, você como um servidor, ou você está vendendo um produto, você vai ter que criar mais facilidade para que esse produto ou esse serviço chegue até a essa pessoa, esse cliente. Então, a tecnologia ela está avançando em vários setores e se reinventando, né, nessa nova realidade. Então, nessa mais dinâmica, né, focada nessa comodidade desse cliente, rapidez nos serviços, preocupada com a sustentabilidade e também em relação à segurança de dados. Então, como a gente está vivendo mais nessa internet, nessa era digital, é mais do que emergente essa questão dos dados, né? A gente pa passou a comprar mais na internet. Então, as empresas estão investindo cada vez mais nessa segurança de dados, os seus dados. Talvez a questão de cartão de crédito, dados, CPF, tudo isso você está fazendo mais na internet. Então, as empresas estão investindo mais nesse direcionamento, segurança de dados desses possíveis clientes. Então, a gente vai ver para 2022, Valentino, seja bem-vindo. A gente vai ver que as tendências para 2022 seria uma das tendências. É o clube de assinaturas. Eu não sei se vocês já conseguiram reparar que seja cursos, seja coisas digital, eles estão acabando migrando para uma mensalidade, né, uma vez no mês você pagar por aquele serviço. Por exemplo, Netflix. Todo mês você tem um valor que você paga para poder ter acesso aos filmes, às séries, enfim. Então, é esse tipo de mercado que para 2022 vai haver um aumento. Vai ter realmente mais empresas se moldando a esse sistema. Então, já movimenta muito dinheiro esse modelo de negócio. Então, o Netflix é um negócio como exemplo. E com o passar do tempo, vários serviços
de várias áreas vão começar também a aderir a esse modelo. Outro ponto aqui, para que a gente possa ter como atenção, Bárbara, seja bem-vinda, é a questão, eu falei da segurança de dados, né? Não é mais uma coisa opcional. Então, você que talvez queira abrir um negócio digital e quer comercializar produtos, essa questão de segurança de dados, você também vai precisar ter atenção e ter esse cuidado, né, na questão de dados, esse compra e venda de produtos na internet. Então já não é mais opcional, é uma coisa que realmente você precisa ter atenção, tá? Então é uma das tendências para 2022. Então, se você tem uma loja virtual, você quer criar uma loja virtual, né? É incrível, assim, existe nessa tendência de negócio, existe já sites, empresas que já montaram ou montam a estrutura de uma loja virtual para você. Algumas não vão cobrar nada por isso. Tem outras que vão cobrar uma taxa. Então, baseado nisso, a que não cobra a taxa, qual é a vantagem, né, de não cobrar a taxa? Na hora de finalizar a compra, a plataforma é do site. Então ela vai o quê? Fazer todo o trâmite, né? Ela vai passar o cartão. Então existe esse momento que ela fica com dinheiro para alguns processos e depois te repassa. Então esse tempo de repasse, algum benefício ela tem ali. Ela vai te dar o dinheiro normal, né? Mas a gente pode pensar assim, pô, já que ela presta serviço de graça, o que é que ela está ganhando? É justamente a movimentação de dinheiro na plataforma dela. Isso é o ganho, fora, né, pessoas estão ali no site visitando, que é o fluxo, né? Então a segurança de dados é uma tendência para 2022. Outra tendência é a questão do setor de vendas, que vai se preocupar ainda mais com a comodidade desses clientes. Eu falei o quê? Tudo que for para facilitar o serviço, talvez de entrega, o serviço para entregar o produto físico ou digital, para essas pessoas, hoje você vai estar à frente dos concorrentes. É isso que os clientes querem: facilidade na compra, no navegar no site, na sua loja virtual, né? Facilidade realmente com comprar a entrega. Então, assim, dentro da questão da internet, o e-commerce, que seria a questão da loja, isso ganhou muita força e vai ganhar mais força ainda em 2022. Então, essa questão da, quanto mais descomplicado tiver e for essa venda e essa compra para esse cliente, melhor. Essa é a tendência para 2022. Então, assim, existe já empresas que estão treinando funcionário, treinando uma série de, para esse foco de vendas. Então, mais que urgente essa questão de vender. A gente está na era dessa troca. Então, tem mais lojas online, né? Tem produtos que vão impactar mais pessoas. Então, tudo isso. Existe uma tecnologia, né? Já que as pessoas estão tendo menos contato com esse produto que ela está comprando pela internet, e já está existindo tecnologia que tem uma visão mais real do produto que você vai comprar. Então essa tecnologia ela vai ser implementada, né, colocada em maior número de funções para você comprar alguma coisa. Então essa tecnologia já está, essa solução de realidade já está sendo cada vez mais incentivada, e as empresas que já têm isso, né, melhor para a gente. Uma outra coisa importante
Eu falei o quê? O aumento da loja virtual, o e-commerce, está cada vez maior. Então, existe uma disputa entre os players em relação ao tempo de entrega dessas encomendas e também do valor final. Então, esses processos de compra são importantes. Então, dentro de uma de plataforma, você que está pensando em uma loja virtual ou trabalhar nisso, existe uma empresa que, em termos de cotação de frete, né, mais em conta, existe a empresa Melhor Envio. Então, elas têm as melhores condições, né, preços mais competitivos, né, e 80% de desconto nos fretes em todo o Brasil, tá? A empresa Melhor Envio, tá? Registra aí que vale a pena. Se você está pensando em algo nessa direção, a Melhor Envio pode ser a melhor envio, né, vamos dizer assim, para o seu cliente. Uma outra tendência para 2022 é o mercado de fintechs, né, cada vez mais aquecido. O que seria essa fintechs? Seriam empresas financeiras no segmento de aplicativos, pode ser a questão de investimentos. Então, as fintechs, elas estão cada vez mais em crescimento para 2022. 2021 já está aquecida e 2022 só vai aumentar. Outro ponto muito importante em termos de crescimento e tendência para 2022 são os robôs colaborativos e humanos juntos, né, trabalhando juntos. Então, aquelas funções que são repetitivas, sujas, perigosas, o robô ele vai fazer esse processo. O processo que, em termos de estratégia, a parte que demanda mais do cliente, né, do humano, o humano continua fazendo. Lucas, seja bem-vindo. Então, assim, com esse desenvolvimento da questão da robótica e a questão do digital, a questão humana e a questão do robô, elas vão estar cada vez mais juntas. Então, tudo que for repetitivo, trabalho, vai ser jogado para a questão do robô, tá? Para que objetivo? Que facilite, seja uma estratégia de marketing, que seja algo que se ganhe tempo para esse consumidor final, esse cliente. Uma outra coisa que vai ser tendência, já está realmente se consolidando, é a questão do EAD, seria o quê? Ensino à distância. Então, o que está acontecendo hoje? Esse ensino à distância, escolas, questão de cursos digitais, onde aulas, né, você pode assistir na sua casa, em qualquer momento, até diretamente no seu celular, você pode estar assistindo essas aulas. Então, o EAD é algo forte que acabou, né, diante da pandemia, se fortaleceu. Então, dentro da plataforma para receber aulas, né, para guardar toda essa questão tecnológica e toda a dinâmica, está sendo estruturado para que isso se consolide cada vez mais. Outra tendência é a inovação aberta como estratégia de negócio. Então, assim, né, de acordo com Rafael Augusto, que é o sócio-diretor de produtos e inteligência de mercados de Liga Ventures, essa essência da inovação é abrir as fronteiras de sua instituição para que ela possa trocar inovações com o ambiente externo. Então, assim, aí ele continua. No entanto, a sua prática não pode ser considerada estratégia quando isolada e pontual. Então, abrir novos espaços, montar novos negócios, portfólio, novas ações, né, diversidade, e também a questão de aprendizado, né, erros e acertos.
Então, esse se abrir para novas coisas, novos negócios, requer um aprendizado, uma boa prática de ações inovadoras. Tudo que for novo, a gente se arrisca a errar e acertar. Então, esse processo de se abrir é algo que é uma tendência também para 2022. Uma outra coisa que vai ser tendência seriam centrais de rastreamento veiculares e também de gestão de frotas. Por que isso? Já que nós vamos comprar mais, né, comprar mais pela internet, o que é que vai aumentar? A questão da logística, da entrega desses produtos. Então, com isso, a logística aumentando, também aumenta o rastreamento de veículos. Essa questão da segurança. Tudo que é aumento também aumenta a questão dos riscos, porque vai ter pessoas, né, má intencionada no sentido de talvez até querer roubar esses carros, essas entregas, como eu já ouvi falar. Então, cada vez mais ter mais segurança nesse segmento, melhor nessa questão de promover essa entrega. Cláudia, seja bem-vinda. Outra coisa bem interessante que pode ampliar também os negócios da questão do marketing digital é a tecnologia 5G. Né? A gente ouviu falar e isso vai estar mais presente no ano de 2022. Então, assim, os novos possibilidade de novos negócios com velocidade, né, de transmissão muito melhor, né, em altas massas de dados. Então, isso vai facilitar acesso a mais pessoas. E com isso, vai ter mais pessoas, mais negócios, mais setores, mais clientes conquistado a partir disso. Uma coisa bem interessante que eu achei nessa tendência de 2022, eu falei assim, são negócios e também tecnologia, né, de tendência que eu ia falar hoje nessa live. Uma coisa bem interessante que vai acontecer para 2022 é a questão do transporte, né, a tecnologia aliada ao transporte público. Com a volta, né, do trabalho presencial ou híbrido, né, essa questão vai ser uma parte em casa e uma parte presencial, ou então totalmente em casa. Então, isso é uma tendência de negócio, de trabalho. Então, dentro do transporte público, também vai ter uma modificação, uma questão da tecnologia, uma inteligência também vai ser colocado no transporte público, né? Já está sendo experimentado em São Paulo, aonde na hora do pagamento da tarifa de ônibus vai ser via QR Code, né? Para quem não sabe, o QR Code é tipo uma figura preta com imagem específica, onde pode ser igual à questão do Pix, né? Quem já passou Pix, pagou pelo Pix, sabe que é um quadradinho. Alguém que já colocou o WhatsApp Web também precisa do QR Code para poder entrar no computador. Então, essa figura vai ter na questão do transporte público, né? Vai ser uma novidade para 2022. Então, aguarde aí, né? É uma coisa que muita gente, para algumas pessoas pode ser legal, bacana, enfim, né? É uma novidade, né? Como eu falei, tecnologia para 2022. Então, até o momento, a empresa, né, que vai fazer esse processo já está presente em 84 cidades brasileiras e possui mais de 200 mil clientes ativos, e a previsão é chegar a mais de 10 mil unidades instaladas em 2022. Então, é um bom crescimento para os próximos meses, essa empresa, para a questão do QR Code na hora de cobrar o pagamento no transporte público. Uma outra coisa, eu falei que há um aumento de compras,
né, na questão da internet. Então, qual é a tendência? É solução de antifraude também para 2022. Então, uso do comércio eletrônico, né, é a questão, né, isso desperta também criminosos virtuais. Então, eles acabam mirando mais nesse trâmite. Então, para não ter prejuízos de compras, né, lojistas estão precisando buscar soluções para impedir ações de golpistas. Então, já tem empresas, né, se desenvolvendo nessa área para que garanta mais e mais a segurança das lojas virtuais, fintechs, meios de pagamento na internet, combatendo a fraude em transações digitais com eficiência. Uma outra tendência para 2022 é a, Matheus, seja bem-vindo, é a gamificação. O que, que seria isso, né? Com a questão da pandemia, seja bem-vindo, com a pandemia, a questão do universo corporativo, ele acabou deixando nessa questão da presença do trabalho. E aí precisou se adaptar ao trabalho de casa, home office. Então, algumas ferramentas, algumas estratégias foram criadas para ajudar a motivação das equipes. Então, seria o quê? Seria um aprimoramento da plataforma para treinamento e aprendizagens dessas equipes. Então, há um aprimoramento nessa área. Então, treinamento corporativos mais frequentes nesse formato. Então, para os próximos anos também vai ser tendência. Uma outra tendência para 2022 é o uso de ferramentas online para fazer planejamentos. Então, estamos num cenário cheio de novidades e aparecem o tempo todo, né, processos, agilidades e de forma assertiva. A gente precisa ser mais assertivo possível. Então, elaborar um planejamento para conquistar metas é essencial nesse momento. Então, a tendência é que, de forma no digital, você possa ter facilidade e rapidez nesse planejamento, para ajudar nesse processo. O Albert Oliveira, seja bem-vindo. Outra coisa bem interessante é a questão, por exemplo, de portaria inteligente. A gente sabe que a gente está ainda nesse processo de pandemia. Então, qual é a ideia dessa portaria? Então, com esse cenário de distanciamento social e cuidados para impedir a propagação do Covid-19, foi preciso buscar soluções para que manter a segurança nos condomínios. Então, um grupo digital especializada em tecnologia, em termos de controle de acesso, criou o quê? Tem criado, e vai ser uma tendência para 2022, é a questão que, na hora de acessar essa portaria, que não precise, que não haja necessidade de tocar, por exemplo, no portão, que através de um leitor facial, ou então câmeras termográficas, elas possam fazer todo o movimento em vez de tocar nesses objetos, nessa porta, enfim. Então, isso, né, foi criado para a questão da proteção desses possíveis moradores. E como objetivo também, só recapitulando o que a gente falou na live passada, uma coisa que está sendo tendência é a questão do TikTok, que era, né, a gente achava que seria uma modinha que ia passar. Não, o TikTok está se aprimorando cada vez mais e trazendo uma ideia de negócios também para você que usa essa rede social. Eles estão aprimorando a parte do Stories
no TikTok, criando CTA nesses dispositivos, para que você como empresa, você como um autônomo que quer vender, quer fazer negócio, quer promover a sua marca, tenha opções no TikTok. Então, assim, são tendências. Uma outra tendência que eu vou repetir isso aqui, que eu acho que é bem interessante. Eu não sei se vocês têm reparado que atores, jornalistas estão migrando para o YouTube, estão criando seu próprio canal. Então, o YouTube, ela tem sido e vai ser em 2022, vai continuar sendo uma ferramenta para você promover a sua marca, promover seu produto, promover uma programação, algo que você queira passar para as pessoas. E dentro de alguns anos, né, tem a TV Globo, tem a TV SBT, o YouTube vai ser uma ferramenta forte nessa direção. Então, se você não está tendo a visão de já iniciar o seu canal do YouTube, seja o que for, talvez você queira ensinar, talvez culinária, você quer ensinar inglês, dar aula de inglês pelo YouTube, você talvez aula de crochê, enfim, o que você tiver, você pode começar desde já e pensar, né? Eu digo que você deve pensar a longo prazo também, é fazer o pouco todo dia. Então, assim, você criar o canal, daqui a talvez 1 ano, 2 anos, 5 anos, a 10 anos, isso já vai estar muito mais forte do que eu estou falando isso hoje. Talvez você ainda não percebeu isso. Se você percebeu, por exemplo, propaganda no YouTube, tem uma presença de atores e atrizes. Então é cada vez mais presente. Andréa, seja bem-vinda. Então é uma realidade, eu estou dizendo aqui, estamos em 2022, e vocês vão lembrar que eu estou falando isso, que o canal do YouTube é um canal, vai virar um canal de TV. Então, se você é do mesmo jeito que tem a TV SBT, a Globo, você vai poder ter o seu canal. Jornalistas já estão abrindo seus próprios canais. Então você está tendo a oportunidade de criar hoje, desde já, e poder monetizar a partir disso. Então é uma tendência também para 2022, tá? Se vocês tiverem dúvidas, vocês podem se sentir à vontade para perguntar, falar, né, talvez das percepções, aprendizados que vocês tiverem em 2021 e os aprendizados que vocês, né, já estão percebendo, tendo a visão para 2022 também, você pode compartilhar. Eu quero enfatizar que a criação do Encontro de Empreendedores, ele surgiu de um conhecimento que chegou até mim, na parte digital, do marketing digital. Então, são possibilidades, né? Eu criei esse momento para que compartilhar para você possibilidades de retorno financeiro no digital e na internet. Primeiro, né, porque chegou esse conhecimento até mim e eu quis compartilhar para o maior número de pessoas. E outro motivo foi que eu vi muitas pessoas perdidas, muitas pessoas que perderam empregos, muitas pessoas que talvez tinham uma perspectiva tal, enfim, e acabaram não realizando esse objetivo. E gostariam, né, ou então tinham trabalho, mas queriam uma renda a mais. Então, essa ferramenta que é o digital, a internet, ela está aí para todo mundo. Só que muita gente não sabia ou não sabe por onde começar. Então, a mentoria 360 graus é justamente para te orientar. Se você quiser fazer o canal do YouTube, se você quer criar uma página no Facebook, criar site, loja virtual, fazer um trabalho de venda, criar uma estrutura de venda para você vender. Você tem uma loja física, só que você quer
inserir no mercado digital, você não sabe como fazer isso. Eu falei hoje aqui que existe uma tendência do e-commerce, da loja virtual, existe o Melhor Envio, por exemplo, que é uma forma de você poder enviar para todo o Brasil com 80% de desconto. Isabel, seja bem-vinda. Então, assim, é importante que você comece a abrir a visão para essa questão do digital. Mesmo você sendo empregado, as empresas estão exigindo das pessoas esse conhecimento digital. Tem empresas gigantes como Netflix, a Google, Facebook, abrindo vagas, Hotmart, abrindo vagas para você trabalhar e ganhando bem. Só que o que falta é qualificação desses trabalhadores. Tem vagas, mas não tem qualificação. Davi, Márcio, seja bem-vindo. Então, independente de você gostar ou querer ou não querer um negócio próprio, por exemplo, você pode começar a abrir essa visão para ter o seu próprio negócio, que eu indico, porque aí você pode ter retornos financeiros. No início pode parecer um pouco mais desafiador, mas depois que você vai aprendendo, é justamente por isso que eu criei a mentoria 360 graus, justamente para auxiliar pessoas. Você que quer empreender, você vai poder empreender. A questão é quando a gente está sozinho ou sozinha, mas quando tem alguém para te orientar o qual caminho você deve seguir, fica mais fácil. Então, nessa mentoria, você vai ter acesso a conteúdos do digital, financeiro, emocional, empreendedorismo, tudo em um só lugar e um momento comigo, individualmente, tirando suas dúvidas e acesso aos melhores conteúdos de qualidade que você já viu na sua vida. Em vários sentidos, ser copywriter, social media, né, construir site, ter o um mecanismo de instalar, né, na verdade, criar o SEO, que é a otimização, seja de site, seja do vídeo do YouTube, o que você quiser, é que seria a questão de busca, para que as pessoas achem você de forma mais rápida. Então, tudo isso você vai ter suporte. Então, nessas tendências, a gente precisa estar de olho. Por exemplo, o Instagram, no ano 2022, vai dar mais atenção a vídeos do que postagem escrita, a imagem. Isso quer dizer o quê? Se você postar mais vídeos, ele vai entregar mais esse conteúdo para mais pessoas. A gente precisa entender de algoritmo. O que é algoritmo? É a inteligência artificial do Instagram, das redes sociais, que eles entregam mais. Eles percebem o que você curte. Por exemplo, se você curtiu, você mulher, moda. Aí, na próxima vez que você entrar na rede social, aquele conteúdo ou coisas relacionadas vai vir até você. Isso é o algoritmo sendo trabalhado. Então, isso também você precisa usar a seu favor. Se você está vendendo alguma coisa, você também vai usar esse algoritmo. Então, se eu estou dizendo para você que em 2022 o Instagram vai entregar mais vídeos, né? E vai ser a questão também vídeos curtos. Então você, na hora de fazer propaganda de alguma coisa, algum serviço ou produto, você vai enfatizar no vídeo. Então você vai deixar um pouco mais de lado a imagem, se você quer que o algoritmo entregue para mais pessoas. Uma outra coisa que é tendência também para 2022 é a questão de, por exemplo, blogs. Apesar de ser mais longo, que demore mais a pessoa a ler tudo, cria clientes mais fiéis ao que você está promovendo. Né? Parece até contraditório, mas são trabalhos distintos aonde você pode incentivar, dependendo do seu nicho, dependendo do seu serviço, pode ser trabalhos diferentes. Um é para fidelizar, outro talvez seja para chamar atenção, com impacto para o que você quer. Então, tudo isso são tendências
para 2022. Se vocês tiverem dúvidas, perguntas, se sintam à vontade para compartilhar também visões, aprendizados. Para vocês, quais são as tendências para 2022, na opinião de vocês? O que é que pode bombar na parte de marketing digital para vocês? Né? Compartilha comigo a visão de vocês, não necessariamente seja para estar certo ou errado, mas o que é que vocês estão ouvindo, né? Para que a gente possa fazer essa troca de informações e aprendizados. Porque esse ano 2022, outra coisa que vai ser tendência é a questão de eventos híbrido. O que seria isso? Vai ter gente que vai no evento presencial. As pessoas estão com saudade dessa parte de eventos presenciais. Vai ter. E vai ter pessoas que gostaram dessa parte de assistir cursos, eventos em casa, pela internet. Então também vai ter uma demanda para isso. Então vai ter essas duas coisas. Quem quiser ir presencial, vai. Quem quiser assistir no conforto da sua casa, também vai assistir. Então, essa é a parte híbrida que vai se fortalecer mais e mais. Então, são mudanças que aconteceram da internet, da tecnologia, e a gente, nós, precisamos como autônomo, nós como um futuro empreendedor digital, ou você que já é, você precisa estar ligado nessas mudanças. Então, esse é o meu convite para que você esteja ligado nessas mudanças, nessas tendências de 2022. Né? Lembrando que essa é a parte 2. A semana passada foi a parte 1 desse mesmo assunto, onde hoje eu foquei mais em negócios, né? Quais são os negócios de tendências para 2022. E eu quero aproveitar esse momento, né, te convidar também a fazer parte da mentoria 360 graus, para ter acesso a vários conteúdos de várias partes, vários setores, né, seja digital, financeiro, emocional e também empreendedorismo. Né, você quer fazer o Instagram, quer fazer uma loja virtual, tudo isso você vai ter essa oportunidade na mentoria. Ainda vai ter um momento individualmente comigo para poder tirar dúvidas. Tá? Quero aproveitar e falar da programação da semana. Toda segunda-feira tem encontro de empreendedores. Dia de quarta-feira tem circuito de filmes, onde a gente troca aprendizado. Todo filme que a gente coloca, a gente assiste, e na live a gente faz a troca de aprendizados. Colocamos 3 aprendizados e cada, né, colocar ação para cada aprendizado no seu dia a dia, para que você se torne uma pessoa melhor, suas relações, a sua visão das situações, né, que você identifique talvez na vida do personagem, talvez o que ele fez pode servir para você. Na quinta-feira, live também, assuntos de psicologia, mapa de perfil comportamental, coaching integral sistêmico, saúde emocional, desenvolvimento de inteligência emocional. Tá? Segunda, encontros empreendedores. Quarta-feira, circuito de filmes. Quinta-feira, psicologia, coach. E existe o canal do YouTube, o Índice Moraes Coach. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você não compartilhou, compartilhe os conteúdos. São excelentes para que você possa realmente ter conhecimento. Tá? O objetivo, tanto do canal do Instagram como do YouTube, é ajudar o maior número de pessoas. Tá? E cada vez mais, né, compartilha essa live, compartilha os vídeos, que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. E com pequenas ações, você com certeza você vai alcançar o objetivo que você quer nesse ano, né, 2022, que coisas novas aconteçam para você, que a esperança de um mundo melhor, da sua profissão, né, do seu trabalho seja melhor, da sua vida pessoal, da sua vida conjugal, família, estejam atrelado ao que você goste de fazer na questão digital. Que você possa pegar essa ferramenta e use com força, porque você tem todo o potencial para ir muito longe com essa ferramenta. É tendência, é uma onda. E toda onda a gente precisa pegar e surfar e aproveitar o que é de bom
dessa tendência. Tá? Um forte abraço a cada um de vocês. Até a próxima. Fique com Deus, cada um de vocês. Tchau, tchau.